Começando agora mais um Sem Filtro, e hoje a gente vai falar sobre o poder da maquiagem. Minhas amigas comigo, que nem gostam de maquiagem, Raquel Gabi, né? A gente não precisa. A gente não precisa. Só um cimentinho aqui. E a nossa convidada, Nina Secrets, pra dar uns toques e umas dicas na gente aqui também. Ai, por fora. É um assunto que eu amo. Então. Ai, então é, bom. A gente também. A gente ama ouvir também, a gente A Raquel principalmente, tá? Cometendo erros rudes. Nossa, brincando que aqui, se tem alguém que a gente humilha, é a Raquel. Nossa, tá, você é zoada. Ela é ovelha negra. Vocês me fazem um bulinzinho, bulinzinho todo o programa, ou seja, humilhação. Até, sabe? Que eu gosto. É uma forma de carinho. É a nossa forma. Gente, me contem, principalmente você, essa coisa do universo da maquiagem, desde criancinha, você gostava disso ou foi surgindo com a idade? Então, desde pequena eu sempre pegava o batom da minha mãe, mas era uma coisa mais de brincadeira mesmo, assim, não usava todo dia, era kit só aqueles kits de sombrinha e tal. E aí na adolescência a gente começa a explorar mais esse mundo, né? Vai ficando mais vaidosa, vai ficando e mais você vaidosa. Começa a ver na TV, que tem pessoa que tem, você fica, que é isso? Que é isso? Quer virar mulher com 13 anos, já tá usando sal. E aí eu tinha muita espinha na adolescência e me incomodava muito, e eu comecei a testar bases, corretivos, pra tentar esconder. E foi aí que começou essa paixão por maquiagem. E eu pesquisava bastante na internet, eu descobri os descobriu vídeos. Descobriu tudo sozinha. E aí eu ia testando, assim, comecei a gostar. Eu, por exemplo, demorei uns anos pra eu descobrir que não rolava aquele blush que eu passava daquela maneira. Mas tudo bem, a gente aprende. E eu demorei pra descobrir que tinha alguma coisa sem ser sombra e batom, porque até então eu achava que maquiagem era isso. Sei, né? Ser ligeira de já ir nas coisas básicas. Porque eu precisava daquilo, daí... Você descobriu melhor a pele. É o principal, perfeita. Né? É o principal. Uma pra pele mim, bem feita não, é a maquiagem Eu acho que também, por exemplo, ela que passa o batom perfeito. Quando você chega no nível de passar o batom perfeito, é que você sabe se maquiar. Batom delineado, sombra, você chegou lá no ponto. Passa batom perfeitamente. Mas é de dia. Tem dia que eu acordo, faço delineado assim, ó. Num traço só. Tem dia que não sai. E eu tenho uma coisa que eu não sei se acontece com vocês. Eu faço exatamente a mesma maquiagem quase todos os dias. Tem dia que fica lindo, tem dia que fica horroroso, mas é a mesma coisa, o mesmo e passo a passo. Alguém consegue fazer os dois igual? Não. Porque não fica igual. Se uma perninha vai pra lá. Você acha, ficou legal, então vamos ver se eu vou conseguir fazer no outro. Fiz direito. Não, eu já assumi que vai ficar um pra cima, um pra baixo, e eu saio assim mesmo. A sorte é que eu jogo o cabelo aqui e esconde a pontinha Ninguém dele. Viu. Tem vários truques que a gente vai descobrir, né? Tipo, dá pra afinar o nariz, dá pra fazer Gente do céu, eu sou a pessoa que mais erra afinar o nariz, porque eu amo essa coisa de afinar o nariz, acho incrível. Você faz uma cirurgia plástica com sombra, depois eu ensino vocês. É ótimo. Só que às vezes eu saio igual um guaxinim de casa, com o nariz todo marcado. Pode ser que agora eu esteja assim também. E eu saio um pela pouquinho vida. A foto fica muito nítido, né? A gente descobre o erro da maquiagem com flash, né? Eu acho que o erro é o excesso. Tipo o corretivo branco. Ok, você passar um pouquinho, mas... Se você passa inteiro, você fica igual uma farinha na cara. Não, vamos contar como era a nossa maquiagem quando a gente ia 3 anos e a gente ia pra matinê? Gente, pera, não era matinê, não. A gente ia pra Mocai, balada de gente mais velha. É verdade. E íamos ridículas. E passava vergonha. Mas era assim, era o seguinte. Aqui em casa era o point, né, da gente arrumar. Aqui em casa era o point. A Mariana tinha todas as cores daqueles glitters. Ou seja, todo mundo usava a mesma maquiagem horrorosa. Porque tava todo mundo junto, então tá. E ninguém se avisava, né? Ninguém. A gente usava blush dessa cor do seu batom. Mas muito, muito, muito. Não era pouco. Ai, a gente levava... Sabe aqueles Instagrams, não? Aqueles negócios que zoavam gosp, não sei o quê, sempre falava que a gente tomava Farm chinelada Spring na cara. Porque a gente saía, não era assim pouco, cara. Era tipo um Mas chinelo nessa idade, não adianta ninguém falar pra você. Aí você, a só gente quando descobria você como tirava foto com flash na balada, tava aquela cross. Flash, mas aqui, a gente ó, continuava achando bonito por um tempo. E a gente levava... Snob. Sumiu, morreu. A gente levava até o corretivo e a gente ficava retocando. Tipo, não precisava, nem olheira tinha. E a sombra branca que a gente passava. Com glitter que caía aqui, ó. Do nariz até a roupa, cheia de glitter. Maravilhoso. Eu usava muito lápis preto, assim. Dentro? Dentro. Só que meu olho é pequeno. É uma coisa rola, que quase ninguém mais usa hoje, lápis não, preto e hoje eu dentro, não né? uso mais. Não uso. Lápis preto eu achava que era eu tô super voltando, normal. Agora tá voltando. É uma coisa que eu nunca uso também. Mas tá voltando, assim. Eu tô testando de novo, porque é uma Talvez coisa que eu olho fora, né, da linha... Eu olho fotos antigas e fico tipo, não, por que eu fazia isso? Fala aí, se eu acho seu olho pequeno? Aham. Uhum. O meu também, dá umas dicas aí pra gente. Não, então, meu olho é bem pequenininho, assim, tanto aqui quanto de... Eu não tenho quase pálpebra, né?
Então, eu gosto de passar, ou não passar nada, ou passar um lápis branco, um lápis bege. Você tá com um lápisinho, uma sombrinha eu não tô fora? Com uma, é, tô com uma sombrinha, assim, bem só um rente. Pouquinho. Pra que já marca um pouquinho, assim, a cílios. Ótimo, deu uma profundidade, né? Lápis branco, cílios, né? É sempre o segredo, é, né? Cílios. E lápis nude ou branco? É, eu gosto mais de bege. Dentro. Eu adoro bege também. E aí eu não gosto de fazer olhão, tipo olho preto. Não porque uso também, eu também não, não sabia. Tem mais. Gente que não sai sem lápis preto. Eu não gosto, porque gente, eu já usei muito e hoje eu fico, tipo, traumatizada, né? E os erros da maquiagem? É. Não, vocês lembram daquela época que todo mundo fazia preto aqui e branco no início? Nossa, eu, gente. E a pessoa que não esfumava. Eu também. Esfumava. A pessoa que não esfumava. Que ficava, né, a cor. Ficava uma linha. Metade, metade. E a pessoa achando que tinha super aprendido. Maravilhosa. Era eu. Hoje as pessoas estão errando menos, porque tem tanto bem vídeo, menos. Tanto... Que a gente tem muito mais acesso agora. Aprender, mais, né? Tem tanto... Sabe? Você mesmo falou que você aprendeu no YouTube. Sim. Isso aprendi é com vídeos. Aí você vai aprendendo. Tipo, ensino, eu não preciso passar ensino, um corretivo é branco pra ficar iluminado. Tem pra ficar sem olheira, é, né? Gente, e a fase atual de vocês? Qual que tá sendo? De lápis branco é o meu amor. Lápis de maquiagem. Acho que muito batom escuro, né? Batom escuro. Várias cores. E você lembra que você não usava? De jeito nenhum. Eu tinha esse bloqueio porque minha boca é muito grande. E eu falava, não quero ficar chamando essa atenção. A gente viajou junto, ela provou um que era um vermelho vinho, né? O Diva. Sabe aquela coisa que você passa vontade de ouvir as pessoas? Aham, eu quero. Ou ela ficava tão chateada, ela, eu nunca vou poder usar um batom assim. Mas fica mais bonito ainda, eu acho. É, minha boca é grande. Agora adoro, tipo, tem várias vezes. Ela achou os tons certos, né? Que eu acho que depende. Sabe? É, vai estragar. Aliás, por favor, inventem aí um batom que não saia por nada. Esse não, aqui é bom. Não entregue na foto quem é o cara. É muito não seco, sai, né? Daí você vai tirar a foto, tá o cara lá todo vermelho. Não tem condição. Gente, não dá, mas eu acho... mundo com batons onde não borre. Mas eu não... Me corrija se eu estiver errada. Mas quanto mais seco o batom for, melhor, não é? É, então, agora tipo, eu tô nessa fase de mate, que é o líquido. Melhor vira mate, sai, sabe? É, ele não sai por nada. Ah, é tipo um gloss. É um gloss. Você toma água, não sai no copo. Você passa e aí ele seca. Mas ele só sai com lencinho da maquilante só mesmo. Ele dura muito. Então é muito bom, assim, que você tem um dia de gravação. Você vai gravar o dia inteiro. Você passa aquele pronto. Então você tem uma pegação, vai pegar o dia inteiro. Passa e vai. Passa. Vai. Pegação, dá não batom, sei. Batom, acho gente. Que... É que ele é meio... Deixa a boca seca, deixa, né? É. Ele fica meio... Não acho muito confortável, que... sabe? Não, né, gente? Beijar, a gente sem gloss, sem batom. A gente teve um convidado aqui que falou, se você quer sair e não quer ficar com ninguém, vá de batom escuro. Isso vá é uma dica. Mas é ótimo. Isso é uma dica mesmo. Vocês já usaram batom preto? Não. Nunca. Não, gente, tá na moda agora. É muito lindo. Tá. Mas eu tenho certeza que eu vou me acostumar. Porque é eu, quando eu descobri que pintavam um unha de preto, eu fiquei chocada também. Eu achava feio, feio, feio. Eu me acostumei. Talvez... É, eu acho que vai pegar. Com a boca preta? Não sei. Talvez. Gente, eu já vi. Maravilhoso. Em você, que é branquinha, deve ficar... É, antes eu não usava, tipo, vinho. Eu achava, tipo, legal. Mas eu ficava, meu, todo mundo vai olhar pra mim. E aí eu comecei a usar e eu uso de dia, eu não tô nem aí, amo aquele bem escuro, sabe? Ah, batom sabe? Tem mais essa tipo, coisa. Tem tipo, o Live Legend, né? É muito, muito escuro. Eu amo. É quase um eu preto. Quase um preto, preto é o próximo. É que falar preto, a gente é, fica meio assim, batom né? Batom preto, a gente quase usa. Que eu acho que tá todas nós usando, que ninguém fala muito, iluminador. Ah, é, tipo, é vida. Iluminador é maravilhoso. Mas é uma o coisa... O seu tá lindo, dá pra ver. Meu, tá eu amo iluminador. É uma coisa que tem que ser muito sutil, né? É. É que assim, você... Depende. Você quer ir pra balada, você quer brilhar, você passar mais. Passa um monte. E quais lugares aí você que manda? Qual que é? Pra você que passar? Manda. É os pontos aqui na massa da bochecha. Um na parte aqui. Mais alta. Aqui, na sobrancelha, sobrancelha também, né? Sobrancelha, aqui no lábio pra ficar com... Ai, eu vi isso. Pra deixar, destacar a boca, é, você passa é? Bem aqui no arco do cupido. Sabe o que eu acho maravilhoso isso? Pra mim é o que mais faz diferença na maquiagem. E aqui, né, gente? Amo. É. Ai, é aqui no meio do olho. Assim, é quando você faz as marcações de luz e sombra do rosto. Então, tipo, você fecha aqui, aqui, aqui. Mas acho que aqui também fazer isso aí é meio que um dom, porque é difícil. É, mas é uma coisa assim, eu você tem que pensar prática, na verdade. Meio lógica. É onde você vai passar o escuro, você vai esconder. Afinar. Vai afinar. Então, quem tem a testa mais larga pode passar um eu. Pouco na testa. E é onde você passa o claro que você quer destacar. É. Então, é uma jogada, assim, de luz e sombra. É, é fácil. É, é só você ter uma base cremosa mesmo que você faz. Uh-huh. Até meu namorado me falou esses dias, você ama ficar se maquiando, né, pra fazer nada. É uma terapia, eu acho. É, eu acho eu uma adoro. Terapia. Eu vou descobrindo nossa, cada coisa. Preguiça, tem dia gente, que eu tenho semana, preguiça. Eu dia amo. Na semana tem dias que eu fico de segunda a quinta sem passar nada. Ah, eu mas é bom ficar sério. Não, eu fico eu muito também. Antigamente eu tiro menos foto dia da semana. É. Antigamente era uma coisa que eu não ficava sem maquiagem, mas hoje estou é mais natural, ficar, né? Eu tenho que ficar bastante. Vou pra vários lugares, academia. E falando em tendência, qual foi a última coisa que vocês descobriram assim que vocês não estão vivendo sem? Que eu tenho amado? Deixa eu ver. Eu descobri uma coisa ultimamente
Que é que você, quando você passa o batom, o lápis, mais ou menos da cor do batom, faz o contorno, o batom dura muito mais. É. E é muito mais fácil de fazer o contorno. E você desenha a boca. Você desenha a boca. Então, tipo, quando você vai passar um batom vinho escuro, eu comprei uns lápis mais ou menos do mesmo tom. E outra dica, não contorna só. Contorne e preenche com lápis. Com lápis. E depois você passa em cima. Um batom, que dura gente, mais. Gente, dura muito. Porque o lápis fixa muito, muito. Dica da Nina. Dica da Nina. E pode ser com batom claro também, não só escuro, pode, com todos os batons. Você pode pegar um que é um tonzinho, assim, não aquela coisa mais escura, mas um tonzinho mais escuro. Você desenha o lábio, preenche e passa o batom, que já dá um destaque, deixa o lábio mais desenhado. E pra quem tem dificuldade de contornar a boca, é mais fica mais fácil. Sabe o que eu descobri esses dias? Eu só não tô fazendo sempre, porque não é muito fácil, mas é o degradê da boca. Ah, eu gosto. Que você faz com lápis, depois um líquido. Nossa, fica demais. E então, você? O que você tem? Então, o que eu tô gostando é o batom líquido. Eu só tô usando batom líquido. Eu não sei se essa moda vai passar. Mas ele ainda é um pouquinho difícil de achar, né? De encontrar. Não, tem muitas marcas que tem agora. Sério? Baratinhos. Eu tô dando cor de boca. Só que eu não... Eu quero um cor de boca, porque eu só vi cor escura. Eu tenho um cor de boca pra te indicar. Gente, eu amo... A última coisa, eu amo também um que já é um blush, bronzer com iluminador junto. Nossa. Tem um da MAC. Você sabe, qual? Meu? Ele é um bronze, um iluminador bronze. Que já você usa de blush já e já é iluminado. Maravilhoso. Nossa, três em um, assim. Três, tipo isso. Bom, Nina, obrigada pela participação e as dicas. Hoje, acho que agora a gente... Novas mulheres aqui, né? Exatamente, ó. O programa acabou, mas a gente vai subir. A gente subir, continua. Você vai ajudar. Adoro lá em cima que tem a minha maquiagem inteira. Não fica por aqui, não, tá? Frente, vamos fazer um grupo no WhatsApp. Vamos fazer dicas, truques de maquiagem. A gente tá pensando. Tô me coçando pra não falar aquela frase que eu falo sempre na hora tá de sempre encerrar. Sempre igual. Vocês sabem qual é, mas eu não vou falar. Então, tá, então é isso aí, tá? Não podia ficar sem, gente. Não se esqueçam que toda segunda, terça, quarta e sexta, às 11 da manhã, tem vídeo novo no canal. E se você gostou desse vídeo, comenta, dá um like, divulga. Se você não gostou, você também vai fazer tudo isso. Ela sempre dando a ordem pra vocês, né, gente? É, gente. Então, tchau. Tchau. Beijo. Bom, gente, então vamos lá. Desafio agora. Acho que é uma pergunta mais difícil pra nós todos que amamos maquiagem. Se vocês pudessem só usar um único produto, uma maquiagem, pro resto da vida, qual seria? Eu acho que eu vou no BB Cream. Já tem protetor solar, que a gente já falou verdade. Que a pele é super importante. Tem uma cobertura. Ai, mais um azul. E já dá uma corretivinho, né? Eu, o meu era batom. Rímel. E o batom? Era o rímel. Gente, eu acho. O meu era rímel. Rímel. Gente, corretivo. E rímel e corretivo é a dupla, né? Não dá? Eu levaria corretivo, sem dúvida. Não pode ser aliás, três. A gente pode ir pra mesma não, ilha. Não, é um só. Ai, cada um leva a ilha. Cada um... É verdade. Nossa, show. Você leva o bebê, você leva o corretivo e eu levo um bepantãozinho. Ah, que bepantom, é blush que você vai levar. Um blush? Amiga, é. Blush. Não, você pode levar um batom que a gente pode usar de batom eu e blush. Acho batom. Nossa, pode usar gente, blush. A gente pode descobrir os pigmentos na ilha. Aquelas pessoas que viajam. Que busca na sábado, e a gente faz batons naturais e abre uma empresa e fica milionária. Poxa, que é isso? Que louquinha é essa? Que história é essa? É, o dia que a gente vai, né? Com quatro produtos. Sim.